Bom, gente, aqui para a gente andar um pouquinho mais rápido aqui, eu já deixei escrito a resolução do problema, tá? O Atos pediu para tirar dúvidas sobre o exercício 2 do patch 1 um na primeira semana. É pegar esses quatro números aqui e reescrever na forma de notação científica. Primeiramente, na notação científica, a vírgula tem que ficar depois do primeiro algarismo, que. Tem, e esse primeiro algarismo tem que ser um número diferente de zero, tem que ser de 1 um até 9, ok? Então, ó, esse número todo. Escrito aqui, eu vou apenas reescrevê-lo com todos os algarismos e a vírgula que estava aqui depois do 5 eu vou colocá-lo depois do 1. Um. Então, olha, é só ver quantas casas a vírgula andou. Então, eu vou pegar o um número reescrito, multiplicar por uma potência de 10 e esse expo expoente aqui representará a quantidade de casas que a vírgula andou. Se ele estava aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. A vírgula parou aqui, ela andou 11 casas. Então, 10 elevado a 11. No exemplo B, a mesma coisa. Está andando com a vírgula para a esquerda. São dois números grandes. Depois nós vamos ver que aqui são dois números pequenos, né? que é zero, vírgula, alguma coisa. Bom, nesse caso aqui, é, eu vou multiplicar por potência de 10 também. A vírgula vai ficar depois do primeiro algarismo, que é o 4, e eu vou contar as casas que a vírgula andou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, a vírgula parou aqui. 10 elevado a 6. Na letra C, mesma coisa, só que agora a vírgula vai andar para a direita. Então não precisa reescrever os zeros que estão à esquerda. Então ficou 2, 5, 4, 5, 8. 2, 5, 4, 5, 8. A vírgula vai ficar depois do primeiro algarismo. O que eu tenho que perceber é quantas casas a vírgula andou para a direita. A vírgula estava aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Também andou seis casas, porém para a direita. Nesse caso, o expoente fica negativo. Então a diferença entre esses dois aqui é só isso: o de cima é positivo, que a vírgula andou para a esquerda, e o de baixo é negativo, que andou para a direita. Números grandes, expoentes positivos. Números pequenos, expoentes negativos. Mesma coisa eu fiz com a letra D: reescrevi o número, não preciso reescrever os zeros à esquerda. A vírgula fica depois do primeiro número diferente de zero, que é o 2. Dois, 2,1532 dois um, vezes 10. E a vírgula andou 1, 2, 3, 4 casas. Então, elevado a 4. E, nesse caso, negativo. Ok? Então, espero que deu para tirar a dúvida aí e vocês possam fazer outro exercício referente a esse conteúdo. Tá bom? Um abraço.